Salve, galera! Salve, galera! Começando mais um dia, mais um vídeo. É isso aí, aqui na Argentina. Estamos aqui na cidade de Colón e também na cidadezinha de São José. É, na verdade, a gente está num lugar que pertence a São José, mas é bem próximo de É porque Colón. a cidade de Colón é um pouco maior e fica bem pertinho. É isso aí. E nós estamos num parque aqui muito massa, nós chegamos aqui ontem, nós nem mostrou o parque direito, só uma churrasquinha que nós fez É, ali, né? ai gente, aqui é maravilhoso. Isso aqui é um parque que fica numa reserva. É uma reserva, na verdade, né? E aí tem um parque que é igual a todos que a gente vem mostrando aí nesses últimos vídeos, com churrasqueira, com banheiro, com mesinhas. Tem muito Só que ali, esse é daqui é um imenso. pouquinho maior também, né? A entrada dele é bem ali, ó. Tem É, tipo uma ele tem uma cancelinha ali, mas não tá cancelinha. funcionando. Aqui também tem uma informação turística. É isso Nós aí. vamos dar uma volta aqui para mostrar É. vocês o parque. Ali também tem um mercadinho, mas eu acho que não tá funcionando agora também. Porque a gente tá no inverno, né? Então a temporada aqui já acabou. Eu acho que no verão deve ser um pouco mais movimentado. Então vamos lá, E vamos é dar uma isso, volta aqui é pelo parque aqui. bem legal. Vou É mostrar bem vocês. seguro também. Tem um segurança que fica rondando aqui a movimentação, né? É Vendo bem movimentação. seguro. Ontem à noite nós ficamos aqui bem tranquilo. Nossa, e é lindo. Nós Acorda com os decidiu fazer esse vídeo, pássaros. mas é para mostrar mesmo o parque. É isso Tanto que é da hora para vocês, quando tiver vocês estiver passando aí. Por aqui aqui não pela deixem Rota de ir. 14, entra em Colón e vem aqui. É isso aí. Ó, tem uma plantinha aqui também. E aqui do lado aqui, ó, tem muito motorhomer. Aqui é a área para os motorhomer, para barraca ficar aqui, ó. É, e aqui dentro do parque, pelo que eu percebi, tem vários setores. E esse aqui é o setor familiar, que é onde fica parada a maioria dos motorhomes, né? Dos E é trailers, massa, essas coisas. velho, olha só. Muito legal. Espaço é grande pra caramba, aí tem churrasqueira, essa área aqui toda, que você pode ficar tranquilo com barraca, seu motorhomer. E também tem pra cá também, ó, churrasqueira pra cá. O rio fica bem de frente aqui, ó. É, o Rio Uruguai. Aí tem banheiro público ali também. Tem banheiro público lá pra frente. Que é E muito doido. energia, cara, tem Energia energia tá também. espalhada aí pra todo E é canto. de uso público. Você pode vir e usar. Durante o dia, eu acho que no verão, durante a noite paga, mas agora não tá cobrando. É isso aí, ó. Muita gente aí, ó. Barraquinhas, varinhas de pescar. Aqui também você pode dar suas pescadinhas, se você quiser. Não é Só verdade? trazer a varinha. É. Caramba, que é muito massa. Aqui já chega no setor 1, ó. É dividido por vários setores. Aqui já é outro. Nosso carro tá lá na frente. Eu decidi fazer lá da entrada Nossa, só é para mostrar muita vocês. mesa, gente. É muita. E hoje é domingão, hoje vai lotar, Nossa, hein? vai lotar, ainda mais que o dia tá lindo, de sol e calor. Hoje vai lotar. Ontem já tava cheio aqui quando chegou. Pois é, olha como é que o Vinícius está. Sem blusa, Ah, gente. Tamo... hoje vai ter até banho no E rio. hoje é, tá de manhã ainda. Olha só essa área, velho. Você é doido. Massa Ah, tem demais. banheiros lá em cima também, ó. Aqui, lá também dá banheiro. Olha só, aqui as churrasqueiras aqui é mata, ó, de parrilha. Tem muitas. Vamos mais pela beirada do rio ali, vou mostrar Vamos. pra vocês ali. Aí, ó, aqui já tem uma galera acendendo a churrasqueirinha aí. Passar uma carne. E aqui fica cheio aqui, ó. E nosso carro tá lá na frente. Vixe, isso aqui é de perder de vista. É muito grande a reserva aqui. E ontem nós fez umas amizades aqui também ontem à noite, assim que Ah, nós ia dormir. verdade. Aí tinha um pessoal bem de frente de nós assim, e tal, eles convidou a gente pra ficar num churrasco lá, fogueira. E É. nós ficamos lá proseando até umas 3 horas da manhã, Um velho. deles é argentino, que mesmo aí já morou aí na Bahia, no Brasil. Então, a gente teve bastante assunto aí para trocar Nós também. rimos bastante, tomamos umas beirejinhas. Foi Que bom pra. massa. Brasil! Brasil! Tudo bom? Ah, vocês também são Manda um salve brasileiros? pro vídeo. Legal! Opa! Não, de Minas Gerais. Vocês são de onde? Porto Alegre. Porto Alegre. Ah, Passamos legal. por perto ali. É, tá bom. Estamos só viajando ou estamos morando aqui? Estamos trabalhando aqui um pouquinho. Ah, sim, Ah, legal. aí é bom também. Tá, bacana. beleza? Depois acompanha a gente, vivendo estradas. Tá bom, obrigado. Desfrutem também. E é isso. Encontramos aqui um brasileiro. Família brasileiros. Legal, estão trabalhando aí.
Que da hora, mano. Esse lugar aqui é muito massa. Agora nós chegamos bem pertinho do rio, ó. Olha só. Vamos pôr pelo menos o pé aqui no rio. Eu vou pôr a mão pra piscina. Olha que rio bonito, velho. Tá devagarzinho agora. Não tem nem onda. Vamos olhar o pé aqui pelo menos. A água tá boa. A Nayara de tênis. Ah, tá geladinho. Tá? Ah, mas tá bom. Olha! Encontrei aqui pra poder pescar. Pronto. Alguém deixou aqui e não vai usar. Eu vou usar então. Ontem nós ficou aqui, ó. Com essa churrasqueira aqui, essa mesinha, eu parei o carro bem aqui, ó. É verdade. Ontem nós assamos uma carninha aí, fizemos um almoço aqui, foi da hora, né? É, e todos os postes aqui no meio tem energia, muito legal. É, tem energia no que é poste ali. Ih, por todo lado tem energia. Também, né? Energia não falta, não. Assar uma carne de noite também, tem a luz. Eletricidade aqui, né? Sim, não fica no escuro, é muito legal. E nós paramos mais lá na frente ainda, lá perto daqueles outros motorhomes lá. É. Mas ali foi massa, né? Ficamos ali, fizemos um almoço da hora ali. É, e de noite a gente fez uma amizade ali na frente, né? Aí foi lá que a gente passou a noite mesmo. É, né? Dormiu lá. Dormiu não, né? Ele cochilou, porque nós foi dormir agora mesmo, 3:30 da manhã, Deus. 4 horas. Nossa, é louco. Foi a dormida mais... tarde da viagem até hoje. A gente nunca madrugou assim no rolê. Você é louco. Assim, mano. Nesse rolê, né? Mas foi massa. Do Nordeste teve canoa quebrada que a gente também madrugou. Ah, não. Tô falando desse rolê aqui, desse, né? Que nós saímos de casa a última vez. Aí, ó, já tem muito motorhomer parado aqui. Já trouxeram suas coisinhas. Olha aí a Paraty lá atrás, lá, ó. Vamos chegar lá. Vamos chegar. E nós estamos acampados aqui, ó. Nós dormimos aqui virado pra cá, mas nós estamos acampados aqui. Fala, família! Bom dia! Bom dia. E é isso. Aqui tá até aberto já. Aqui não precisa nem trancar o carro. Olha a cachorrita. Oi! Olá! Olá! Essa é a isca. É isca para pescar. Agora vamos aproveitar o sol, né, mano? É, ué. Um monte de roupa para lavar. Vamos lavar as meias aqui, que tá bem chulezenta. E tem muita meia aqui, ó. É, tem mesmo. Enquanto isso, eu vou dar uma pescada ali. Jogar um anzol dentro d'água, já que eu achei uma isca. Tripa? Um monte de tripa velha aí. Já joguei a varinha aí, ó. Varinha não, o anzol lá dentro d'água. Vamos ver se vai dar alguma coisa. Já tá puxando, rapaz. Tá dando umas beliscadinhas ali. Vou largar a câmera aqui, vai que salva o almoço hoje. É, deu andar até de rir. Olha que eu peguei aqui, mano. É piaba. Ai, que peixe meio pequeno. É, juntando uns 10 desse daí dá um almoço, mano. Eu vou ir juntando aqui, vai que rola. Ah, pescando aqui com tripa, olha. Tá massa, tá rolando. Vamos ver se nós juntamos uns 10 desses aí pra fazer um almoço hoje. É, não dei sorte com a pescaria hoje, não. Eu vou soltar aqui o pequenino. Tinha colocado até no viveirinho aqui. Se tivesse pegado... Opa, peraí. Prendi minha mão. Se tivesse pegado... Pelo menos uns 5 desses que eu ia fazer um almoço, mas eu vou soltar ele. Foi-se embora. Bom, gente, as minhas roupinhas já estão lavadas, ó. Eu coloquei pra secar aqui mesmo no carro. E a gente também mudou de lugar, a gente tava estacionado ali e viemos mais pra cá, pro meio aqui. O Vinícius já armou a churrasqueira dele aqui, ó. Já já vamos ter uma asinha. Uma carninha assada. Asinha não tem, não. Ai, nem meu Deus. Peixe, porque o peixe não rolou, não salvei, é verdade, o almoço. De hoje. Gente, hoje ele não salvou o almoço. Aí vai ter que apelar pro mercado. Foi. Ter que ir lá e comprar carne. E a batata, ó, como sempre, focando aqui já. Né, não? Daqui a pouco eu vou começar a fazer um arrozinho também.
E eu vou acender a churrasqueira daqui a pouco. É, a gente passou no mercado rapidinho, porque já tava batendo a fome, intestinal, pulmonada. Fomos lá, compramos só um básico mesmo, um feijãozinho, uma batatinha e uma carninha pra gente fazer aqui de novo, né? Porque a carne daqui é muito gostosa, não tem como. E aproveitar o lugar também, hoje é domingo, um domingão de sol, tá lindo o dia. Então agora é comer, né? Comer não, fazer o resto primeiro. Do dia. Hoje não, o Vinicinho tentou pescar, mas não teve sorte. Não foi peguei dessa só um vez. Peixinho pequeno. Pois é, não foi dessa vez. Ah, hoje à noite ainda eu vou tentar. Eu deixei umas iscas ali na árvore secando, as tripas secando. Ah, então. Hoje à noite eu vou tentar ainda. Se bobear, ainda tem a janta. É, se não tiver a janta, quem sabe? Ai, ai. E é isso, gente. Vamos preparar agora nosso almoço aqui, porque a fome bateu, viu? A Naira tá vesga. Nossa, tô vesga já. Nossa senhora. Vamos que vamos. Aqui já tá rolando uns dois bifinhos aqui. Daqui a pouco já dá pra degustar. Esses aqui é de porco. Então compramos um bifinho ali de boi também, mas logo nós vamos pôr ele. Vou comer esse de porco pra mim, primeiro pra ver se é bom. Olha a vista que nós temos da nossa cozinha de hoje. Que belo, cara. Vai começar o arroz aí? Em um dia quente ainda. É. Hoje eu queria tomar um banho ali. Só que eu atrasei demais, o sol já tá baixando, vai ficar pra amanhã. Ah, eu acho que não dá pra tomar um banho hoje, vamos ver. Ah, o seu eu duvido. Bom que desse lugar é isso aqui, ó. Você tá bem de boa acampando e olha só o tanto de tomada que tem, mano. Tem várias, a entrada é essa aqui, ó, é diferente. É tipo um rostinho triste. Só que o nosso encaixou, velho, achava que não dava, mas viajei, doido. E encaixa assim, ó. Só encaixa nesses dois buraquinhos aqui, ó. Normal. Esse aqui precisa de um adaptador. Nem gastou, velho. E olha como tá cheio de gente aí. Tem um motorhome aqui muito massa, velho. Que ele é o 1313, olha que massa. Topzera, dá uma família ali. E a carninha aqui tá assando. E logo sai um almocinho aqui. O arroz já tá pronto? Já. Tá? O arroz já tá pronto, a batatinha também. Falta só a carninha e o feijão. Bom, ah, o feijão também já tá ficando pronto já. É isso aí. Acho que na verdade já tá pronto. Agora eu vou picar a carne pra nós comer, né? É. Tá na hora. E ficou pronto aqui, gente, a nossa comida. É muito simples, é só um arrozinho com feijão, batatinha frita e uma carninha assada mesmo, né, amor? É, esse vídeo ficou parecido com o de ontem. A mesma comida. No mesmo lugar. Mas isso, é isso que a gente tá vivendo. A gente tá aqui há 2 dias, então é tá praticamente com a mesma coisa. Pois é. Aí galera, já escureceu, nem mostrou nosso dia aí depois do almoço, porque ficamos ali proseando ali com nossos amigos que estavam ali, já foram embora, ainda aproveitou hoje para ficar conversando com eles ali, nossos novos amigos argentinos, é isso? É isso aí galera, hoje é domingo, é dia de prosear, de trocar uma ideia, e aí depois do almoço a gente sentou ali com eles e ficou passamos até agora. O resto da tarde ali. É, eles foram embora agora. Aí se despedimos também, já tá bem escuro e agora nós vamos dormir também, né? É, a gente fez um cafezinho e agora eu tô terminando de ver se eu posto um vídeo, que tá bem atrasadão os vídeos aí. E a gente já vai dormir. É, acho que na verdade eu vou dar uma pescadinha ainda. Aí depois eu vou dormir. Mas é isso, vamos encerrar o vídeo aqui. Amanhã tem mais. Espero que vocês tenham gostado, gente. Deixe seu like e ative o sininho aí, viu? Tamo junto. Tamo junto.